R$ 97, esse é o preço promocional do mapa astral. Não sei quanto tempo vai durar, é devido à semana e o mês do consumidor aí desse mês de março. Corre no primeiro link da descrição, são dois mapas pelo preço de um, mapa astral e mapa numerológico. Eu tô falando sério, é o seu momento de fazer o seu mapa. Corre aí e compre agora. Pessoal, esse mapa não é desse vidente que você vai assistir agora, tá? E não é de nenhum vidente aqui do canal. Quem faz o mapa astral é um astrólogo, tá? Da minha confiança, então não se confundam. Fala, meus amigos, está começando mais um vídeo aqui no Quebra de Rotina. Eu vou trazer para vocês previsões inéditas, previsões tensas e sinistras do nosso querido vidente Carlinhos. O contato dele vai aparecer durante todo o vídeo e o canal dele estará na descrição. Prestem bastante atenção em tudo que o vidente revelou. Roda aí! Há 8 meses atrás eu fiz uma live e fiz um vídeo falando que se a CBF não tomasse um meio, tá, ia começar um monte de ladruagem no Brasil através do jogo. O Brasil não permite o bingo, não permite jogo de maquininha, não ajuda não sei o quê. Mas eles aceitam várias empresas, tá? Colocar jogadores famosos na internet, fazendo campanha para a pessoa apostar. Por exemplo, vou dar um exemplo para você. Você vai fazer uma aposta na televisão. Só escuta para você entender. Nesses caras que o jogador aparece, eu não vou citar nomes. Qual é o jogador que vai aparecer com mais votos, não sei do que lá? Qual é o jogador que vai fazer o gol? Qual é o jogador que vai ser expulso? Qual é o time que vai perder? Aí você vai lá, bobão, tem R$ 50 dentro de casa, você comprou 1 quilo de carne pro seu filho, aí você vai e aposta. Ó, esse jogador é que vai fazer o gol. Obviamente que você vai apostar no centroavante, você vai apostar no Gabigol, você vai apostar no centroavante no 10, do Flamengo, você vai apostar no Arrascaeta, você vai apostar no jogador do Corinthians, linha de frente. Enquanto menos for jogador que não for de frente, mais você ganha. Você aposta. Parte dos jogadores no Brasil, eu falei lá atrás, eu tenho um vídeo que vocês não podem... Puxa na internet pra você ver o que, que o Carlinho Vidente comentou sobre o jogo no Brasil. Eu falei há 8 meses até, tem vídeo eu falando. Se a CBF não fazer uma investigação profunda, caso ela não esteja envolvida, que infelizmente não tem, não dá nem para entender... Vocês estão vendo aí hoje, vários jogadores sendo punidos, não é isso aí não é a casquinha de unha. Se eles começarem lá da Várzea, investigar da Várzea, até a própria CBF, vocês vão perceber o arrombo que tem no Brasil. Tá? Infelizmente, o pessoal jogando dinheiro deles fora. Então, presta atenção para você entender. Isso quando o jogador não pode... Eu quero saber, o jogador vai fazer gol? Não, o jogador não vai fazer gol. O pessoal aposta para ele não fazer gol. Quando o jogador tem mais aposta que ele não vai fazer o gol... ele arruma um meio de fazer o gol. Quando ele está sendo mais apostado para ele fazer o gol, ele arruma um jeito para ele não fazer o gol ou ser expulso. Ele vai ser expulso? Não, não vai. Então, centenas de pessoas apostam que ele não vai ser expulso. Centenas de pessoas apostam que ele... Quem é que vai apostar que o jogador vai ser expulso? Ó, o jogador vai ser expulso. E aposta um monte nele. Ele vai expulso. Milhões está se rodando por aí. E muita gente ganhando dinheiro. Gente famosa. Que logo, logo vocês vão ver o que, que vai dar essa CPI do futebol. Vão pegar muita gente pelo pulo. Muitos jogadores aí vão parar de ser jogadores. Escuta o que eu tô dizendo. Mas são coisas que eu tô só reforçando. É coisa que eu já falei há 8 meses atrás. E há 8 meses atrás não tinha nenhuma investigação disso. Não tinha. Tem gente que na obra, na minha live, no meu vídeo, falou assim aí pra mim, ó. Ô, Carlinho, você tá arrumando isso, Carlinho? E hoje vocês estão vendo aí com o próprio olhos de vocês. Vocês vão pegar a coisa aí do arco da véia. Essa CPI, se for uma CPI séria, que no Brasil, infelizmente, é difícil fazer CPI séria. A CPI séria, ela aparece quando é para atrapalhar o Brasil crescer. Tá? Quando ela é séria mesmo, ela não apareceu no tempo do Bolsonaro. Se apareceu, não fizeram nada. Não apareceu no tempo do Temer. Não apareceu. Tá? E não vai aparecer nunca. Vai ser preciso esses rolinhos, esses papos furados. É gente mordendo, ganhando dinheiro, deputado ficando rico para assinar alguma coisa a favor do Brasil, e assim por diante. É o que nós vemos no nosso Brasil hoje. Tá? Então, o que eu tenho que falar para vocês? É uma vergonha o que está acontecendo no nosso país. Então, eles não aceitam colocar hoje no Brasil o bingo, que eu também não sou contra nem a favor, eu só faço previsão. Se eles colocassem um bingo no Brasil, registrar centavo por centavo pela Receita Federal, o que fosse apostado, o que fosse recebido, o bingo ganhava, o Brasil ganhava. Só vai no bingo quem quer. Ninguém vai pular da ponte se ele não quiser. Ninguém vai querer pular do décimo andar se ele não quiser. Tá entendendo? Todo mundo é de maior.
E é assim que funciona. Tá entendendo? Se fosse assim, os Estados Unidos já tinha a falência. É o que você mais vê lá em Las Vegas. É jogo. Tá? O Paraguai, você vai ali, o Hotel Sete Copas, tá lá. No Paraguai. Já tinha fechado há muito tempo. E ali tem todo tipo de gente. Sai do Brasil pra jogar lá. E aí? O pessoal, os empresários, saem daqui pra jogar lá. Famosos. Você tá entendendo? Então é isso que eu quero que vocês entendam. O Brasil deixa de ganhar dinheiro. Ajudaram. Pega esse dinheiro que, dos bingos, coloca o bingo funcionar no Brasil, pega o dinheiro do bingo, coloca no, nos estudos, nas professoras, coloca nos médicos, paga bem pagos, cada estado, tira doido dos bingos, só para os bingos, não tem nada para o governo, nem para o prefeito, é só para o governo, para pagar colégio, ajudar os professores, pagar o melhor salário dos professores, melhor salário para os policiais, melhor salário para os para aquelas pessoas que trabalham em hospital, enfermeiras, que há um bom tempo está sem receber reajuste, tá entendendo? O atrasado deles. Isso é no Brasil, não é só no Paraná, não. Tá entendendo? Gente, vai ser muito melhor. Reforço nas escolas, tá? Policiais nas escolas. Vocês iam ver. Só vai no bingo quem quer. O pessoal sai do Brasil para jogar no bingo, passa dois, três. Eu conheço empresário, amigo meu, que vai sexta, sábado, domingo, jogando lá no cassino, no Sete Copos, lá em Guaíra. Só para vocês entenderem, no Paraguai, Salto Guairá. Vocês estão entendendo? Então é isso que eu quero que vocês entendam. O futebol tá uma vergonha. Logo, logo, o pessoal vai desanimar. Vai. Logo, logo, o pessoal não vai querer mexer mais com o jogo, ninguém vai querer mexer mais com loteria, que é tudo combinado, a maioria é combinado. Tá? A maioria é combinado. Hoje até os videntes têm que tomar cuidado para fazer a previsão. Porque, vou te contar comigo, Nelson. Vou te dar um exemplo. Vou dar um exemplo para vocês. Vocês engoliram a vitória do Maringá Clube de Maringá. Gente, eu tô no Paraná. Eu amo Maringá. Eu amo os times de Maringá, o Londrina, o próprio Maringá. Vocês vão querer falar pra mim que o Londrina tem time pra ganhar do Flamengo? Fala pra mim. Vocês viram que o Flamengo fez com ele aí no estádio aí? Alguma coisa de errado. Tá entendendo? Então isso você tem que entender. Vocês vão querer dizer pra mim que o Paysandu, tá? O Paysandu ou qualquer time lá, qualquer time ganhou de 2x0, o Remo ganhou do Corinthians 2x0. Vocês vão querer dizer pra mim que o Remo tem um time bom pra poder ganhar do Corinthians? Vocês vão querer dizer isso pra mim? Então, não, só engana quem quer, pelo amor de Deus. Agora vocês imaginam quantos milhões rodou nos jogos? Nesses jogos que vocês viram aí, quantos milhões circularam aí? E vocês vão ver a quantidade de gente que vai ser preso. Bolsonaro, filho de Bolsonaro e mais um punhado de gente, vocês vão ver com os olhos de vocês, tá? Então essa impunidade que tem no nosso Brasil, o Bolsonaro já fez tanta coisa errada que ele já era pra estar preso, vocês vão ver, mas é que na verdade o careco nosso, o homem do saco roxo, tá? Que tá lá no STF, esse cara, ele é muito inteligente, ele quer jogar com certeza, ele quer jogar ele pra dentro, mas com 100% de certeza de tudo, prova atrás de prova. E vocês vão ver o que vai acontecer. Bolsonaro vai para trás das grades. Fica preso? Não fica. Não fica. Claro que não fica. É colarinho branco. Vai ser inelegível? Vai ser. Isso aí não tem a dúvida disso. Tá entendendo? E vou tornar a repetir. Por muito que o Lula fizer nesse tempo que ele vai ter como presidente da República, que não é longo, tá? Não é que ninguém vai tirar ele. Ninguém vai tirar ele. Que vai tirar ele é a própria saúde. É que vai tirar o Lula do... tem um vídeo gravado lá atrás, não é de agora. O que vai tirar o Lula do poder é a própria saúde dele. É a própria saúde dele. É que vai tirar o Lula do poder e aí eu vejo o Alckmin seguindo o caminho. Agora não pergunte se o que, que vai acontecer. Eu só faço previsão, tá? Lula vai passar por algumas previsões. Eu vejo de 2 a 3 cirurgias. Cirurgias que vocês vão escutar... Vão aparecer cirurgia até no joelho. Mas, na verdade, nunca é no joelho. Vão falar que ele vai operar o joelho? Claro, eu estou dando um exemplo. O joelho, uns vão falar que ele vai operar a coluna, outros vão falar que ele está operando o braço, o dedo da mão, não sei o quê. Mas nunca vão querer falar qual o motivo da cirurgia do Lula. Isso eu posso falar para vocês.
tá? O Lula vai passar por sérias cirurgias, 3 cirurgias fodidas, eu vejo isso. Eu, Carlinho Vidente, Lula vai passar por 2 ou 3 cirurgias, eles vão falar que uma vai ser em tal lugar, outra vai ser em tal lugar, nunca vão falar da onde é a verdadeira cirurgia do Lula, nunca. Nós só vamos saber depois que tudo acontecer. Isso aí você pode ter certeza disso. Eu, pode me acompanhar que vocês vão ver o que eu estou falando para você, tá? E não é porque eu estou gorando, não. E lá na frente? Ah, deixa eu ver o pessoal falando aí, ó. Olha aqui, previsão da hora aqui, ó. Olha aqui, ó, ao vivo. Isso aqui não tem nada a ver que já fiz, não fiz, não. Já vi esse comentário, olha, o Dino vai ser o próximo candidato a presidente da República. Sou Dino, deixa eu contar um negócio pro senhor. Aqui é Carlinho Vidente. O senhor não ganha, não. Não. Seu Dino. Quem será presidente da República? Hoje é governador. Acredite. O Brasil, ninguém acredita. Possivelmente deve ser uma mulher de vice. Olha pra vocês verem quanto tempo tem isso. Eu já tô falando isso. Aí vocês vão ver alguém copiando. Quem será presidente da República? Hoje é governador de um estado brasileiro, com certeza. A mulher, possivelmente, deve ser uma vice-mulher, tá? E vocês vão ver o que eu tô falando pra vocês. Eu vou deixar vocês verem, porque eu já comentei lá no, alguns anos atrás. Vocês vão ficar sabendo. Hoje é governador, tá? As pessoas que me seguem, para aquelas pessoas que já me seguem aí no Facebook, aqui no Instagram e no YouTube, eles vão ficar sabendo quem é, tá? Quem será o próximo presidente da República? É homem. É homem. Se pudesse colocar uma mulher, seria mulher. Mas não vão colocar mulher. Eles vão, que não tem nada a ver com a mulher de... Esquece, pelo amor de Deus. Não, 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 não. Não, não é a mulher do colarinho, não. Do colarinho, do colário, do colar, não. Não é, não. Aquilo ali vai ser, aquilo ali vai ser... Aquilo nem vai passar perto. Não é aquilo, não, gente. Não. Não é a religiosa do pau oco, não. Claro, não. Não, não é. Não aquilo lá, não. Não é a mulher que passa crente na última hora, não, de eleição. Não, não é aquilo, não. Nós estamos falando de uma pessoa séria. Que hoje está no governo Lula. Aguardo que vocês vão ver. Essa mulher hoje está no governo Lula, que possivelmente deve ser o vice desse governador que vai estourar. Vai estourar. E a família já começa a abrir espaço para essa pessoa. Vocês vão ver. Se você gostou, só vou pedir para você deixar um like, se inscrever aqui no canal, compartilhar o vídeo nas redes sociais, tá? Vão lá no canal do Vidente Carlinhos também. Um grande abraço e até mais.